mano, hoje começando mais um vídeozão pra vocês aqui, mano, no canal do Léo Masterchef, aqui pra vocês, mano. Hoje eu vou mostrar minhas habilidades na cozinha pra vocês e também pros meus amigos. Vocês estão com fome aí, meus parceiros? Vocês estão com fome ou não estão? De verdade mesmo. Mano, eu falei pra eles que eu sou muito bom na cozinha, de verdade mesmo. Eu não gosto muito de fazer comida porque eu não tenho tempo, mas quando eu tiver uma família e casar, eu quero fazer comida em casa. Eu só não quero lavar louça. Aê, tá vendo? É disso que eu tô falando. Rapaziada, hoje eu vou mostrar pra vocês as minhas habilidades na cozinha. O que que eu vou fazer? Nada mais, nada menos do que cachorro quente, mano. E meu cachorro quente é muito bom, né? Vamos ser, um pouquinho... Ah, vem assistir o cachorro quente paulista, não. Mano, é cachorro quente paulista. Ah, tá isso. É. Tudo mais. Você foi de São Paulo, você quer fazer com purê? Mano, eu sou apaixonado em cachorro quente paulista, mano. Eu gosto de purê, só que na comida, mas no lanche eu nunca experimentei. Mano, não é comida, não? Não, mas não é arroz e feijão. Esse lanche aí é sempre uma briga, porque em cada região é um tipo. Lá em Londrina, pra mim, é o melhor tipo, que é o prensado. Isso. Nos outros lugares do Brasil, nunca vi. Não tem. Nunca comi com... purê de batata. Não. Uma vez nunca. Eu fui pra São Paulo, comi, não sei se é normal, mas eu comi pão com repolho e salsicha e maionese. Lá tem. Tipo, lá é tudo que tem no cardápio, você consegue colocar dentro do lanche. Eu nunca vi isso. O bagulho é louco. Rapaziada, eu nasci em São Paulo e eu gostava de comer, tipo, na Praça da Sé, ou tipo... Ah, nas pracinhas, tá ligado? Na que... Praça da Sé? Não, na Praça da Sé. Mano, tem várias praças onde que vende cachorro-quente, que eles fazem com purê de batata. E aqui, não aqui, né? Que não é Londrina. Mas lá em Londrina não tem com purê de batata, é bem difícil. E hoje eu vou fazer pros meus amigos, mano. Então, um cachorro-quente paulista, que é, mano, salsicha, purê de batata, pão, batata palha, ketchup, maionese. Eu ia também comprar catupiry cheddar, porque normalmente coloca lá no, em São Paulo, mas tenho certeza que eles não iam gostar muito, então não quero que meu lanche seja reprovado. E que você tá sentadinho do meu lado aqui? Mano, tô com fome. O coronado tá esperando. Não, não, olha isso aqui, mano. Olha isso. Que isso? Que isso? Meu Deus. Que isso? Que isso? Que isso? Tá vendo se a comida do intestino volta pro estômago, de tanta fome que ele tá. É pro sangue na cabeça. Tá, pô, vai ficar sem sangue no corpo. Vai só 6 litros. Rapaziada, então é isso. Vou começar a montar aqui os lanches. Primeiro eu vou fazer aqui o purê de batata. O que eu fiz? A receitinha do Léo, hein? Peguei aqui a panela, cortei a batata, coloquei pra ferver. E na hora que ela tiver nesse ponto aqui, mais ou menos, ó, ó, molinha, é na hora que já dá pra deixar ela, olha. Você ficou tudo embaçado. Dá pra amassar ela. E aqui, ó, na nossa cozinha da casa que a gente alugou em Jurerê, não tem amassador de batata. Então a gente vai ter que amassar ou com esse equipamento ou com esse equipamento. Vamos ver qual que é mais rápido. Então, me ajuda aí, coronado. Nós vamos amassar essas batatas aí. Enquanto... Esse bagulho paulista, o diferencial é o purê. É, o mais o purê. Tirar o purê vira igualzinho de Londrina. Não, é porque lá tem ervilha, também tem... Tem milho, lá também tem carne moída. Você consegue... Ah. Tem, tipo, salada... É... Cara que vai no pastel, como chama? Vinagrete. Vinagrete. Ah, pode... Tipo, mano, tem muita opção. Só que todo mundo coloca purê. Tipo, todos os lanches tem purê. Beleza. Entendeu? Mano, então, bora lá que a gente vai amassar essas batatas aqui. E é só salsicha, mano, tá fazendo. Rapaziada, a batata já tá pronta. Coloquei esse banho de marmanjo pra fazer alguma coisa. Aí, Dani, tá vendo? Como se trata? Claro que a sua batata tá assando. Isso. Ei! Que você é comandado. Ô, deixa eu quieto. Pode esmagar? Não, vamos esmagar? Eu já tô esmagando. Pensei que ia fazer uma competição, ia dar um muro nessa batata tão bonita. Em 3, 2, 1, eu tô valendo. Toma. Toma. Ganhei! Eu não quero começar a mão cheia de pelo de saco. Acabei de lavar a mão, rapaziada. Sabe aquele filme da mãozinha? Meu Jair. Do... Meu Jair. Meu Jair. Ai, que eu escutei pra trás. Vai, beijo. Só jogar com leite lá e alho e fazer todo mundo em pânico, sabe? O cara vai assim... A galera não é da nossa geração, né? Viado, é muito fácil fazer. Minha mãe vai assistir esse vídeo. Nem deve saber o que nós tá falando. Eu não sei. Meu Gêmeos, coloca um meme aí, editor do meu Gêmeos. É essa mãozinha aí. Eu imagino o editor. Que isso? Que é isso? Você
Tá próximo, meu. Tem que forçar ou não? Mano, na verdade não. Eu vou colocar dentro daquela panela ali que eu vou fazer tudo junto. Verdade. Ah, mas é purê, não tem mais um quilo de batata ali. Deixar bem amassadinho, gente, pra não ficar purê pedaço de purê. É muito purê, já. Você põe o pão no meio do purê. Ô, louco, nós vai comer bastante purê. Galera, só pra vocês entenderem. Isso aqui, ó, metade. Isso aqui, ó. Isso aqui vai pra um pão. Vai pra 10 isso aqui. Pão. E isso aqui vai pra um pão. Então tem. Não, tem muito pão. 10 pão. Ô, louco, mas nós tá em 12 pessoas. Ai, quando eu peço um lanche lá em São Paulo, ele não vai amassar a batata. Mas você não tá pedindo. E chega em 10 minutos. Alguma coisa? Vai. Tô fazendo aqui de boa fé aqui pra nós. Não vou fazer mais porra. Fala o que quer, isso que eu fico no. Então vai, então, com esse salsicha de borracha. Pra ele. Nossa, não vou arrumar mais porra, vou quebrar o resto. Rapaziada, o Coronado largou a câmera pra arrumar um pouco que quebrou. Então, falei, agora que ele tá começando a querer gravar pra mim, ele quer arrumar alguma coisa. Tá maluco, tio? Nunca faz nada, olha o que o cara quer fazer. Você é dono de casa só zora. Vamos arrumar, vocês vão ver. Com uma sacolinha. E aí, Adrian? Chegou, menino. Chegou? Ô, olha o que eu tô fazendo, fala se eu não tô pra casar. Meu Deus. Fazendo purê de batata e nem tem o... Ixi, tem uma mulher presente, olha. Olha, de verdade mesmo, tomara que você goste. Que é com muito amor e carinho e muito peso. Foi por isso que eu fiz a mais, todo mundo falou que eu fiz a mais o purê. Você fez purê, hein, Léo? Bicho Maria. Purê de batata, foi uma delícia. Purê e aí, Aja, você trouxe os gole? Trouxe. Aí, ó, é disso que eu tô falando, meu parceiro. É porque a vida, gente, é tudo questão de equilíbrio, né? Você cozinhar. Você beber. Né? Também. Não sair de aqui, sou legal em casa. Entendeu? Ó, rapaziada, coloquei aqui, então, a batata. Você não ligar o fogo. Gente, mas qual que você quer ligar? Queria ligar esse, mano. E qual que você tava coisando? Esse. Olha, olha a figurinha. Ah, é verdade. Ah, figurinha. Como que era, Léo, pra me reconhecer lá no cruzeiro? Nossa, que isso? Era leite. Só, era só ver alguém de moletom e era eu no cruzeiro. Mano, tá um calor, meu amigo. Tá louco? Tá um calor. Olha, você fica queimado. Não, eu vou fazer agora. Não posso ser o aço do seu vídeo? Não. Ah, sim, vendeu? Nossa, por exemplo. Você não é pamonha? Bussa, ok. Bussa. Que isso? Mano, tem muito. Nossa, o Coronado vai ficar com insolação, mano. Eu tô, viado. Ah, quem pediu aí fui? Ah, o Renato. Mentira, quem pediu? Ah, eu tô de dieta. Não, vai comer esse lanchão aí com nós. Não. Tá dando certo? Com certeza. Com certeza? Uhum. Vai ficar assim mesmo? Com certeza. Boa, chefe. E ali, deu certo? Não. Só como que eu tenho intriga, curtindo nada, nada. Mano, é o seguinte, os temperos que tem aqui... Tom perro. Meu terremoto. Do alimento. Do arremeto, não é o que tem na casa da minha mãe, que eu não tô acostumado a fazer. Ah, mas tem na fotinha aqui, você tem? É alho. Então, era pra ser um alho mais molhadinho. É que assim, alho não muda muito. Não tem muito tipo então, de alho, né? Ô, Dani. Nem faz comida. Eu não tô achando que essa salsicha não tá bom. Meu Deus, faz 3 horas que tá no fogo. Esse alho não é bom. Eita! Metade dentro do purê. Pô, faz assim com ela não, compra esse alho aí. Não fui eu, foi o Thiago, nem parece que é dono de casa. Mas vai ser... Nossa, quem... Léo do céu! Não! Né? Tá louco? Eu tô fazendo ou é vocês? É nós que vai comer? É pra minha ver, chega entupiu. Só de ver. Rapaz, na hora que for no banheiro, ó. Ai, gostíssimo o bagulho. Mano, vai ficar bom com o filho. Ih, que isso, Léo. Eu vou jogar manteiga. Eu acho que assim, dá uma fritadinha no alho, né? Quer que eu vou abrir os pão pra galera? Ô! Obrigado. Isso. Ó, eu abro os pão, ele passa maionese, ele bota batata pão. Demorou, pai. Alguém que só não parou de criticar. Só tira esse monte de coisa aqui, ó. Quem vai pôr a salsicha? Eu ponho a salsicha. É ruim. Lá, ele é. Eu dou o pão. Alguém que não tá só criticando, tá fazendo alguma coisa, né? Isso. Porque nós só critica, né? É. Tiki-tiki, tiki-tiki. É. Pera aí. Olha os pão. Que é isso? Eu não gosto muito quando tem óculos. É, o Renato. É ruim, né? É ruim. Dói, é. Né? Dói, né? É aquele esqueceu. Gostinho de bolinha batendo na cara. Ah, lá é ele. Ai, aquele gostinho de bolinha batendo nas costas. Ah, lá, ele. Ah, não falou nada. Daqui a pouco você vai sentir o gostinho da salsicha entrando na boca. É. De borracha. Tipo.
Lá ele. Mano, eu acho que já tá ficando bom o purê. Ele já tá no formato. O Defante pediu pra convidar nós pra fazer aquele negócio de comida, né, mano? Ô, Defante, chama nós, ô Mítico, ligão. Ah, é deles? É, o pai, não vai... pai é deles, né? Já eu já não vai ser chamado, né? Já, você não vai mais. Você já não vai mais. Mas é o cara que ia lá do. Que falava My Wengo. É. Nossa senhora, a pressão vai nas alturas. É só um pouquinho de sal. Ainda bem que é só um pouquinho, né? Só meio quilo. Mano, depois que vocês comerem esse purê, vocês vão se apaixonar. Tá com uma cara boa, mano. Né? Serol, né? Nossa! O Gui, continua cortando o pão aí, por favor. E tem mais esse tanto aqui, né? Ô, guys. É, esse daqui tá tão... Não, esse aí que você vai colocar o restinho de manteiga que sobrou, né? Nossa. Uma pitadinha de manteiga. Mano, o purê, aparentemente, já está no ponto. Já tá certinho. Tá bonito. Vamos ver se tá gostoso? Vou pegar aqui. Minha mãe fala que não pode colocar a colher, depois coloca na... Na boca. Na boca. Ô, Thiago, aqui, ó. Come on. Do cachorro quente. Sai daqui. Tá. Ai, de cuspir. Eu coloquei a mão, eu tenho educação. Nossa, que bom, né? Rapaz, eu vou ter que botar a mão. Gol de margarina. Aí você, não viu, Thiago. Passar em cabelo crespo a Lisa. Gostoso, né, pai? Moleque! Que isso? São Paulo isso aqui? Que isso aí? É, tem essa porra! Ah, tem que sabe ser! Sabe a senha? Que molhou. Esse é o aluno mais rápido da São Silva. Agora comida com cloro, rapaz. Minha salsicha vai queimar. Meu Deus do céu. Agora aquela pitadinha de cloro, né? Como que uma conversa saiu disso? Olha pra você ver como o é louco. Do nada. Olha, experimentando. Do nada tá cantando. Olha, você tá na minha orelha. Queria cantar de galo, né? É. Mano, vocês também são uns bosta, porque eu não Eu que punhei, você que ficou de frente com ele. Ele te segurou? O Gui derrubou ele, mano. Também? É só passar as coisas. Foi o último na frente dele. Toma esse pó, cara. Ah, não quero mais aí não, tá puro. Não, será que saiu? Gordura trans tem de morro. Nossa, por isso que o Renan não vai querer ficar mais com você. Ah, toma essa voz aqui. Porra, eu tô fazendo, tô apanhando, tô molhado, tô sem voz. Aqui essa bola. Eu sei. Vamos botar o roxo lá. Põe a maionese. Põe a maionese tudo aí. Verdadeira maionese. É que eu joguei em cima do rei. Eu nem sabia o que falar. Ô, juro, agora eu entendo porque o Defante, pô, faz o quadro pro Defante. É engraçado demais, é só colocar os idiota e comida. Você tem tudo que você precisa. Eu quero idiota igual o Defante, que é o Star. É, Eu só tinha aquele animador de palco. Ele fica atrás da câmera com a plaquinha assim. É o Sombra. É o Sombra. Tem um zóio no meu cisco aqui, olha aqui. Tem um dente no seu rosto. Tem uma bola que é de alguém? Para de comer o bagulho, mano. Meu Deus. Então que eu vou agir
analisar isso aqui pra você. Tomar um tereré, então. Nossa, acabou de comer minha bola toda. Foi, cara. Foi. Pô, vocês querem provar o meu purê? Porque tá gostoso. E aí eu quero ver se vocês acham gostoso também. Morinho. Nossa, parabéns, hein, Léo, pela iniciativa, mano. Você viu? Parabéns, de verdade. Aparece. Você me derrubou todinho na piscina, sabia, né? Ah, eu fiquei com dó de seu tempo. Um bolo louco. Uhum. Me pegou aqui enviado, falei, fudeu. Olha, olha empurrando. Olha isso. Olha, Léo. Tipo, olha o burro do Léo. O Léo ficou na frente, ó. Era só, ó, ele empurrou o Renato, aí ele pegou o Léo, ó. Aí jogou pra lá. Eu fui o único da casa que acordei ele deixando o bicho. É, Léo. Deixa quieto. Coisa não tá bom certo. Nossa, agora vai esquecer isso aí, ó. Tá pronto. Quem quer comer? Eu mesmo. Tá doido. Então vamos comer. Eu só não quero essa maionese aí. Por quê? Vai comer aqui. Não, é o purê, velho. Não vai comer. Eu vou experimentar. Pode sair. Não. Não, não. Mano, é bem um hot dog paulista, né? Ah, eu sou do Paraná. Mano, é isso. Gente, eu acho que não tem mais nada. Ai, deu um beijinho no olho. Olha, Beleza. Mano, deixa eu pegar aqui. Ah, aqui, esse aqui é pra pegar a salsicha. Nossa, eu tô sem voz também já. Não, escolhe uma chave. Essa, ó. Vamos ver você. Escolhe uma chave. Meu bicho tá virando o quê? Essa. Já foi. Ah, e você, Léo? Escolhe uma chave. É uma chave, não um cartão. Não tem nenhuma minha aí, não? Nossa, não vejo carro, tadinho. Você não trouxe? Pode ser esse Tesla, velho. Aê, gostei. Dois votos aqui, hein? Já sei, Coronado. Bom, rapaziada, depois dessa mega confusão aqui, tá pronto. Vamos comer, gente? Vamos comer? Ó, obrigado, Gui, por ter colocado aí a... Ó, vou fazer... Cortado o pão. Fazer o famoso lanche americano. O Renan tá aqui pra falar assim, na verdade. Pão com pão. Pão com o lanche americano é... Uma salsicha. É literalmente isso aqui, galera. Ó, o cara vem. Pronto. Acabou. $2. Tá louco. Mano, eu vou fazer o pão verdadeiramente de São Paulo. Bora! Sai da minha frente. Nossa, queimou o globo dele. Vai. Queimou a mão dele. É pra prender, eu tá. Cala a boca. Vai. Nossa. Quem quer purê? Purê. Quem quer coale? Vai ganhar. Purê óleo. Purê óleo. Piadinha. Sai daqui, não vai subir. Vai, pode descer. Essa é favorita do clube, né? Purezinho. Seria uma pena se acabasse no meu lanche. Nossa, não quero! Quer? Tá bem organizado aqui, hein? Tá que tá. Parece aquelas comidas da Índia. Esse aqui é o seu. Ah, não. Jogou um bis no... O quê? Ah, outro não. Você nunca comeu um hot bis, coloca o purê em cima. É bis dog. É bis dog. Nossa, eu quero muito. Mano, isso aqui tá muito bom, gente. Tomara. Nossa, o pai dominou, né, pai? Alex, pode pôr, Léo, é agridoce. Não, tira esse bis aí. Mano, eu vou pegar esse pãozinho aqui pra mim. Não, Bruno, tem, pode pegar. Tem. É assim só, daí o que mais vai pôr? É só comer, pô. Salsicha. Salsicha. Aí, gente, vocês pegam a salsicha ali. Você gosta? Marcha, meu Deus. De salsicha? Nossa. Salsicha. Ô, vê se tá gostoso depois. Depois que vocês comerem, vê. Os caras vão pegar um... É, nossa, eu gosto mais de purê, velho. Você tá louco. Vê se tá gostoso, vê se tá gostoso. Deixa eu pegar uma sachuinha. Rapaziadinha, lanche finalizado, pode comer! Aê! Vamos lá, vê se tá gostoso. Nossa, purê, ficou bom. Falei? Ô, purê, ficou bom mesmo. Caramba! Falei? Manchou, mano. Oi, é gostoso. Não, é? Eu tô comendo um pouco de manteiga. Você não vai fechar mais nunca na vida. Eu quero... Meu Deus, Tec, que isso? Conta a salsicha. Oxi, desceu. Mano, tá machucando minha boca, mano. Deixa eu ver então. Tá gostosinho? Tá gostosinho? Come aí, Coronado. Tá pedindo pra colocar salsicha. Esse purê prometeu nada e entregou tudo. Você que não me prometeu nada no meu purê, eu falei que o meu purê era muito bom. Deu pra ti, último pedaço. Vai ser, vai ser. Gostou? Mesmo, Bruno? De Dead Johnny? Bate, pai. Gostou? Mentira. Gostosinho? Nervoso. Nervoso mesmo? Se eu comer esse purê e tomar um energético, eu decolo. E aí, Dani?
Gostou? De verdade mesmo? Se não tivesse tanta bagunça aqui que o povo faz muita graça e eu não tivesse todo molhado, com a cozinha organizada, não seria o... O chefe. O chefe. O chefe, cara. Mano de ouro. Na casa da Dani, esse prêmio aqui tudo ia ter demorado 15 minutos. Aqui demorou 3 horas, porque a gente ficou bagunçando. Não! Vem pra cá. Não! É isso aí, Gui. Mas eu acho que isso é pelo entretenimento do público brasileiro. É claro que tem. Quem nunca... fez um purê e pulou na piscina e deu um pau no Renato Garcia e se ele olhar ele é gay. E ganhei nele no jiu-jitsu ainda. Otário. É. Otário. Tá vendo? E se... Desculpa, amiga, meu pau. Não, você não tinha isso não, por favor. Mano, todo mundo comendo bonitinho aqui. Ô, Rê, eu sei que tá de dieta, pai. Pra aguentar não comer o meu cachorro quente, parabéns. Parabéns. Eu falei que você. Eu vou ser representatividade da dieta no grupo pra vocês. Boa. Ontem, né, pediu pizza. E ele fez dieta. Mano, ele comeu a pizza aqui. Minha frente. E ele não comeu pizza. Eu conheço o Renato que vai lá, fala, pega 15 pedaços. É, também conheço. Ô, vai lá comer. É. Chama sua mulher. Daqui a pouco. Nossa, ele deixou tudo aqui, mano. Você nem comeu arroz do bagulho? Parabéns. Ó, todo mundo quietinho, ó. Não, eu tô gravando vocês quietinho, eu tô gostando de ver. Olha. Olha, mano, todo mundo quietinho, gostou? Você podia abrir um concorrente. Tem o Resen Dog, o Léo do Dog. Léo do Dog, mano. É, mano. Pode abrir um Léo do Dog lá em Londrina. Ah, obrigado. Ele tem de tarde até 10 horas é lanche, depois balada. Ah! Bora! É. Já monta rocha, já monta o jet, porque já foi o dog, agora é a balada. Vamos descer lá pra baixo, então. Até 6 horas é lanche, depois. O Thiago monta a conveniência logo do lado. Esqueça tudo. Do quê? Do meio-dia a 6, oficina de moto. Tudo mesmo aluguel. Você é o dog e Thiago. De manhã nós arruma a moto. Dog e margarina. Das 6 às 9 nós vim de lanche, das 9 às 10 é baladinha. Tá. E das 9 às meio-dia artigos de pesca, com o Renan Fiorini. Tava gostoso, não? Minha mãe já ganhou. Du, du, du. Tá gostoso, mano. Rapaziada, esse foi o meu cachorro quente. Não teve nenhum luxo aqui. Só foi salsicha, batata. Simples e gostoso. Como simples e gostoso. Acho que todo mundo comeu bem, se divertiu. E foi bem melhor do que a gente tivesse saído pra comer em algum lugar, não? Né? Obrigado, meu prefeito. Você gostou? Nervoso, né, mano? Segundo? Eu vou amanhã comer. Eu vou fazer churrasco. Duvido. Tá. Duvido. Espetinho. Não, tem que fazer mesmo, mano. É, mano. Família, né? É isso, rapaziada. Nossa. Todo mundo alimentado. Acabou? Vai fazer mais um? Não, é espetinho, fez um duplão, né? Fez um duplão? Essa aqui é a bola que você comprou pra esse cara. De novo, é, não, essa Thiago era, Reis, hein? Essa aqui era pra mim, mas comeram tudo. Isso. Ah, lá. Tá. É, você tá atrasado, né? Acorda pro rei. Tá com delay? Não faz isso, que olha, eu vou bater no C. Minha... Eu sabe nem como é que funciona. Ah, eu já tô molhado mesmo agora, sabe quem não tá? Você. Bom, rapaziada, agora chegou minha vez de comer. Mano, tem bastante purê. Nossa, mano, eu gosto de cachorro quente com muito purê. E muito ketchup. Você tá doido. Tem muita mãe aí assistindo esse vídeo e olhando essa bagunça inteira. Né? Né? Ela lá, o campeão. Ah, ela é mãe? Não, ela não é mãe, mas ela. Ah! Mãe! Ah, você falou! É que eu apontei pra ela, mas. Ah, tá. Tipo, você olhando, você que é mulher, olhando de fora. Vai até lavar essa luz. Tá ligado? Você aí, uhum. Dona de casa, vendo essa bagunça aqui, você teria orgulho do seu filho ou você. Bateria. E você quer filho, pede pra sua mãe fazer um desse. É, você quer filho, fala pra sua mãe fazer um desse. Ou você quer filho, faz um pra sua mãe. É. Que agora, meu amigo, olha que coisa gostosa. Vou fazer um duplão, hein? Nossa, fazer um duplão, hein? Um duplo, mano. Duplo é bom, hein? Nossa, mano. Mano, acho que você tinha que colocar batata palha aí, mano. Vou colocar batata palha, eu vou colocar nesse pão aqui mesmo. Mano, olha isso aqui. Meu Deus do céu. Gostou? Você tava com muita fome? Uma coisa que eu achei legal do seu pão, sabe o que é? Quando eu comi ele, mano, minha fome passou. É, tá ligado. Meu pão tem um bagulho muito diferente, se chama... Alimento. Ai, meu Deus. Depois, esse é o X-Léo da Hornet. Gente, se você gostou desse vídeo, deixa muito seu like, se inscreva no canal e, mano, passa na sua casa e deixa nos comentários ou lá no meu Instagram que tá aparecendo na tela pra vocês, se vocês também gostaram, demorou?
gostou.